Eu sofri muito bullying na escola. Irmão, você tem que mandar todo mundo pra puta que pariu e encher eles de porrada. Não tem esse negócio de sofrer bullying, não. Ai, eu sofro bullying. Logo eu tô depressiva, não quero ir pra escola. É merda! Estompa os caras, irmão. Tem disso não. Pesa 130 quilos. Olha isso, pesa 130 quilos. Uma mãozada na cara que você dá, você derruba o perdedor. Suas habilidades são inferiores. E aí? E aí, meu querido? Mano, mas o cara pegou cheio em jungle. Ele fumou um SL. O double biceps. Toma esse double biceps aqui, ó. Que é o super narigão. Mano, pior que você ficar forte esse game, mano, é Soraka e Karma, velho. Por isso que eu pensei nisso, por isso que eu pensei no Mastery também, mano. Eu vou ligar o Ghost. Ele é slow já. Beleza, viu? Botei slow. Ai, que merda. Eu acho que se você chamasse ele pra porrada, dava bom, hein? Chuta não! Faker, já já tem mais. Fazer um crack em ação agora. Mas esqueci do BBB. E a Fetrox? Mano, eu dei uma puta de uma volta. O cara tá jogando igual um animal. Cuidado pra não morrer. Mano, você viu a volta que eu dei? O cara veio reto, sem flash. Meu, burrice isso, não né, é o velho? O Dudu, mano. O Dudu, ele não manja muito de Aatrox, velho. Mano, mas ele manja de lane, né? Ô, oh, Aatrox tá aí, Aatrox tá aí, Aatrox tá aí. Aí, sai correndo pro mid, sai correndo pro mid. Eu morri. Ele deve ter taunt. O Shen e o Coiso flecharam o caçadinho. Mano, minha espada sumiu. Pô, minha espada sumiu pra você aí também? Desistiu, né? Ah, foda-se, velho. Você vai ficar triste se você não conseguir dar mais auto-ataque, Pink? Como assim? A espada some e você não consegue mais dar auto-ataque. Mano, é que tipo assim, a espada ela true sumiu. Tá ligado o laser aqui da espada do Jedi? Eu vi, pô, ela sumiu aqui também. LOL, velho. Ia ficar meio bolado, né? Porque ia dar merda agora. É, o Dudu não sabe muito o que ele tá fazendo com o campeão, não, mano. Não sabe? Ele não tá ligado muito como o campeão dele funciona, velho. Que azar. Ele tá achando que ele tá jogando de Riven. Ele tá indo melee comigo pra drogar. É, mas eu acho maneiro, velho. Quando eu vejo o Mono Hero jogando com outros bonecos, é muito bom pro crescimento dele como, tipo, jogador de League of Legends em geral. Eu não vejo isso aí, não, velho. Parece que o cara, ele simplesmente, velho. Vira um Minion, velho. Mas é porque é estranho, velho. É o Mastery do Pimpão, né? Aí é foda, né, papai? Aí vai ser... Aí qualquer errinho não vai ser perdoado, né, meu parceiro? Mano, pior que, tipo assim, eu não sou ruim de Mastery. O título desse vídeo é joguei contra um Shen Jungle e olha no que deu. Mano, mas, tipo assim, o meu Mastery é quentinho, velho. É que eu não sabia o que buildar, velho. Ó, vem aqui no Red. Vai ter um Shen aqui. A Death Dance deve... Eu sou ladrão, rapaz. Caralho, mano, o maluco tá de win trade. Flash do Aatrox, ele tá bem fácil de matar aqui, Pim. Mano, coitado, eu tava conversando, eu deixei o garotão aqui pagar a conta. Nossa, que aqui W. Bom dia. Ah, sempre. É delay, velho. Uma hora em algum momento do jogo eles vão tomar debuff. Ih, quer levar isso aí agora e dar o Dudu de novo? Ó, dança. Trola não. Isso. Mano, eu vou aí, velho. Pera aí. E aí, Dudu? Tá sem flash. Só mata. É isso. Quando esse Shen tá aí, ele não vai fazer nada, eu acho. Caralho. Ó, o Shen eu tô no mid. Bom taunt. Cara, tem 5 aqui no mid. É isso, velho. Mano, mas o Shen tá trollando mesmo, será, velho? Não, ele joga com isso, pô. Eu li o match history dele. Assiste, né, mano? Caralho, eu sou um merda, meu irmão. Ah, Dudu já desistiu da vida. Quer falar? Ah, velho, é foda. Você vê um Mastery fidado, uma Soraka e uma Karma, velho. Eu ficaria triste, tá ligado? Mas não justifica ele trollar, né? Porque o bot dele tá ganhando e ele tem Taric, né, velho? Quando foi a última vez que você fidou intencionalmente na sua vida, Pink? Intencionalmente, velho? É, faz anos, viu? Isso é prova de amadurecimento. Não, na verdade, não.
Porque, tipo assim, fidar intencionalmente eu não fido, velho. Mas tem jogo que eu não jogo com vontade de ganhar, tá ligado? Eu jogo no foda-se. Sim, eu tô ligado. Não, isso daí eu já fiz até em treino. Mano, se for pra fidar intencionalmente, eu prefiro Dota F4, velho. Mas tem uns caras que caem no meu time ali que, velho, eu já jogo como? Jogo tryhard. Aí eu vejo que o cara começou a trollar, mano, aí eu já começo a escalar, né? Começo a invadir sem ter pressão, começo, porra, a gankar, para de farmar jungle, ficar forçando gank, aí é isso, velho. Ô, mano, sabia que eu tive que, mano, bloquear seu nome no meu chat? Eu tô ligado, me falaram. Eu pensei em bloquear o teu, mas eu não liguei, não. Mano, é que, tipo, o meu chat não tava falando mais nada a não ser Mylon. Não dava pra você falar salve, não dava nem pra mandar salve, tá ligado? Era só Mylon. Sabe aqueles caras que... Manda o salve do Mylon, consiste em mostrar todos os dedos do meio que você tem disponíveis. Nossa, velho. Tava chato, mano. Velho, nem os caras do salve tava no chat, tá ligado? Ô, Pimp, manda um salve. Era só Mylon. Pimp, e o Mylon? Eu tô com o Mylon? Mylon? Mas aí é foda, porque os caras começam a mandar Mylon com... né, mano? Ah, mas, mano, pelo menos eu dificultei, velho. Agora os caras só vão mandar agora que eu tô falando. Mano, o pior era quando, tipo, qualquer play que dava ruim no jogo, os caras falavam, tipo, saudades pink, saudades pink, tá ligado? Era muito inconveniente, velho. É foda, velho, é foda, é foda. E aí, quer ir de duelo aqui? Mano, eu só não fui porque era um Taric, velho. Ó, o caçadinho aqui. Opa, rapaziada. É churrasco? Não me chamaram? Você ficou fora? Você não foi convidado pro churrasco? Pegou a ambulância. Nossa senhora! Ai, tadinho desses caras, velho! Que dó, mano! Vida, vida! Cara, é desesperador, dá surrender, pelo amor de Deus, velho! É muito divertido jogar de Master Yi, velho. É muito roubado, velho. Destacou a Guinsoo, é o boneco mais roubado do jogo. E na moral aí, pô, ih, fiscal de risada, vai de base. Opa! E aí, Kakashi? Vamos ver se é um ninja de verdade. Não, não é. Véi, sério, essa build de Mastery com Death Dance é o Dream do Dream. O Shin tá 0/10, velho. Se tu der o W durante o R, ele meio que reseta ainda? W só serve pra resetar o teu ataque. Ou tancar um V3 por meia hora até seu time chegar. Mano, pior que o triste é que com certeza tem 4 pessoas tentando dar surrender e um cara não deixando, que deve ser esse Shin. Cara, eu acho que o Shin já teria dado FF, velho, pela vontade dele ali. Vem, Baron? Tipi, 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 Mylon. Tipi, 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 tipi. Boa, boa, boa. Pra não perder tempo. Ah, deu outro damage, velho. Não mudou muita coisa não, sabia? É que você nem sempre tem o E, né? Qual que dá um do E? 13. Mas ele dura bastante. GG. Galera tá lá no duelo ainda, né? Over do Crover. Do Brover. O Silas foi sacrifício. A gente tá chegando, hein? Tamo chegando, rapaziada. Não, tô chegando não. Ih, tô chegando sim. Qual? Ah, vai tomar no cu, velho. Ah, vai tomar no cu, velho. Foda-se. É muito divertido lá de Master Yi, velho. Ah, mano, sei lá o que aconteceu, mano. Foi mal, mas porra. Passadinha muito roubada. É Ocean Drake? É, dragão do oceano. Cara, não faria mais sentido o dragão da água? Se tem o Fire Drake. Mano, o que você tá falando, mano? Mano, por que oceano? Mano, porque por oceano é água, é a mesma coisa. Rio, uma lagoa. É, levando em consideração que é dragão da pedra, do vento e do fogo, deveria ser água mesmo, mas a Rito, porra. É, então. Deve ser água. Não oceano, velho. Esse oceano é infernal. É, o foda é isso aí, velho. Galera do SL, né, velho? Com certeza. Mas aquele carinha no time, cara alternativo diferenciado, que mandou. Pô, rapaziada, dragão da água é mó normal, é. Aí ele deu aquele... Foi aquela soprada no vento depois. É, daí o Monark jogou a fumaça no microfone. É, vai entender, né, velho? E o de ar não é ar, né, mano? É nuvem. Ah, é, Trui. Nuvem. Tem hoje. Mano, é true largar o mouse e deixar o boneco rir, velho. Você só fica com o dedo no do que ali quando vê um CC. Já vou comprar pink pra fingir que eu fui team player o seguinte. Compra, coloca pra aumentar no gráfico. Mano, é sério? Nunca testei, velho. É coisa de grátis fazer isso, velho. Isso daí não funciona, não. Tipo assim, não que o grátis faz isso pra enganar o gráfico, mas pra testar o sistema de avaliação, né, velho? É, os caras estão falando aqui que não é dragão de fogo, é infernal. É, aí faz sentido. Já vem, vamos já. Infernal, montanha, nuvem e oceano. Falou, rapaziada. Vou passar uma D, valeu muito. Queria agradecer todo mundo que tá acompanhando a live aí. Tamo com quase 2.000 pessoas. Satisfação, rapaziada. Se tiver qualquer feedback aí que vocês possam me dar de algo que eu possa fazer pra melhorar a live, mano, satisfação máxima. Eu já volto, rapidão.
Dois palitinhos.